Voltei! Olha só que voltou eu. Cara, eu tava gravando um vídeo. Aí eu fui ver o vídeo, como sempre, pra editar ele. Mas do nada, eu percebi que eu não tava falando, cara. Eu percebi que na hora que eu fui falar, tava um som alto, cara. Eu percebi que quando eu tava falando, o som tava muito alto. Aí tava assim, pra dizer que essa música é do Brawl Stars, mas não é. Aí tava lá a música. Enquanto que eu tava tentando jogar, eu não conseguia, até porque... eu vou deixar um... Não vou deixar o trecho não, que eu apaguei. Porque tava um volume muito alto. Então vamos jogar agora mesmo. Deixa eu passar aqui. Voltei. Tem muita caixa de novo, tem uma Piper. Quem não entendeu, nunca mais vai entender. Chato. Toda vez tem uma bendita da Piper. Mas por que, cara? Esse mapa nem é bom pra Piper. Porque tem uma Piper toda hora aqui nesses mapas. Cara, por quê? Ah, pensava que ia quebrar a caixa. Deixa eu fazer time 1. Timinho, filho. Time 1. Agora tá time 1. Time 1. Ele vai pegar a caixa. Se ele pegar a caixa, eu traio ele. Bom, ele não pega a caixa. Cara, eu tô assim girando pra ele o tempo todo. Porque eu tô com medo dele me trair. Ele me trai do time 1, pronto. E eu sendo burro aqui, indo pra trás. Cara, eu sou muito acostumado com esse brawler. Com um brawler que se chama... Olha, a bendita da coisa. Ai, caraca. E morreu. Pronto, morreu. Tem uma pan ali. Bom, agora eu tenho certeza que ele não vai me trair, porque eu tô muito mais forte que ele. Eu não sei porque eu soltei isso. E o cara tá saindo dos bichos. Vai acabar morrendo. Com certeza. E o raio só tá em mim. Porque, cara, o bicho não, que raio? Não é raio, não. Eu não vou trair ele. Mas também só tá em mim. Isso dá raiva. É sério. Agora eu vou matar ele. Morri! E foi fácil vencer de Gale. Foi fácil. Foi fácil vencer ele de Gale. Vem cá. Não quero. Já sei, acho que eu vou fazer uma missão aqui. Tentar fazer uma missão. Olha, eu tô juntando essas caixas em um vídeo. Eu abri essas caixas tudinho. Aí eu tô juntando, ó. Aí eu vou tentar chegar até essa caixa grande. Ou até essa mega caixa. Aí eu gravo o vídeo. Vai ser difícil demais. Mas terminou. É derrota. Não tem nenhuma missão aqui que seja fácil, não. Modo no estádio. Cara, eu quero chegar muito aos 1000 inscritos. Pra eu conseguir comprar essa bendita do Brawl Pass, cara. Esse Brawl Pass. Aí eu falo, o que tem a ver? Pois é, não tem nada a ver. É o Brawl Pass com 1000 inscritos. Não tem nada a ver, não. É o Brawl Pass de 1000 inscritos. Não tem nada a ver nenhum com nenhum. Por isso. Mas vamos aqui com 8 bits. Ele é lento demais, eu não gosto desse tipo de brawler. E eu agora posso ter certeza de uma coisa.
que não tem mais o som. Isso eu posso ter certeza. Ah, vai. Esse coisa é muito devagar. Olha. Esse coisa é muito devagar. Dá até raiva. Ele é muito devagar, cara. Dando mais que ele pode usar outro fire e ainda vai matar. Eu não disse, cara. Eu não disse. Mas ele morreu, pelo menos. Ai, que devagar. E a pena ali, ó. Acho o principal picada. Tô procurando uma ideia que meme que eu vou colocar nos vídeos. Que eu tô sem ideia. É sério, eu tô sem ideia. Sem nenhuma ideia. Sem nenhuma. Vai. Eu não quero morrer! Não morre não! Escapei da morte, cara. Escapei. Escapei da morte, cara. Escapei. Nossa, que piada que eu ia falar aqui, viu? Nossa, que mira boa. Vocês viram? Mas é óbvio, eu tô gravando na tela. Claro que eles viram. Não, mas que coisa, que mira boazinha. Tô com a mira boa, hoje só vai ser partida de vencida. Ou será que não? É, vai ser isso aqui. Porque eu matei todo mundo. Não fiz sei lá. Nossa, vença 6 partidas com 8 bits. É boa. Vença 6 partidas com 8 bits. Mas eu vou jogar com a Enz. Com essa skin que eu acho melhor. Que é essa. Jogar com essa skin porque eu acho melhor. Se eu não gostasse, eu ia jogar com a skin. Eu tô começando a falar nada com nada nessa gravação, cara. Acho que eu nunca mais gravei, então, sei lá. Não. Caraca, por que eu não entrei no bichinho? Nossa, quase que pega, hein? Não. Ai não, cara, ai não. Oxi. Mas por quê? Oxi. Vou jogar de novo. Vou jogar de Nani. Fim.